Olá, bom dia, amigos. Eu sou Oliveira do canal Oliveira nas Cidades IBRs. Quarta-feira, 22 de novembro de 2023, 11 horas e 22 minutos, 30 graus. Na região de Taguatinga, cidade satélite de Taguatinga, Distrito Federal. Estou na Sandu Norte, Avenida Sandu, em frente à feira dos importados de Taguatinga. 30 graus em Brasília, com um tempo bastante nublado, mas sem vento. Tempo parado e abafado. É um semáforo aqui em frente à feira. É esse que faz a divisa com a Avenida Elmo Cerejo. Aqui é sobre o viaduto do túnel Rei Pelé. Vem comigo, vamos fazer um passeio aqui em Taguatinga, pela Avenida Sandu Norte. Vamos conhecer um pouco da Avenida Sandu Norte. Aqui tem que e de boa, porque é 50 quilômetros. E você fazendo vídeo tem que estar atento para não ultrapassar a velocidade. Taguatinga, Distrito Federal. Taguatinga é a terceira cidade satélite, a terceira região administrativa, com aproximadamente 250 mil habitantes. Taguatinga é uma das mais antigas, mas não é uma das maiores. Avenida Sandu. QNB7, QNB e CNB. QNB é na Avenida Sandu. As CNB é na Avenida Comercial, do meu lado direito, sentido Taguatinga Sul, Taguatinga Norte. Do meu lado esquerdo são as QNC
e CNC. Estou passando na CNC1, em frente ao Hospital Anchieta, Centro Clínico Hospitalar Anchieta. Como já tinha mais ou menos uns 40 dias que eu não fazia um vídeo, fui fazer uma visita na feira dos importados para ver uns produtos eletrônicos e aproveitei. Vou fazer esse vídeo aí para a galera conhecer um pouco de Itaguá. Já saí das QNB, galera. Agora já cheguei às QNE. Continuo na avenida e do meu lado direito são as QNE. Do meu lado esquerdo, as QNF. QNE5. QNF9. Aqui nos anos 2000, anos 90, anos 2000, tinha uma praça muito famosa aqui com uns bares e restaurantes. Não sei agora como estão. Vem de carona comigo, meu amigo. Você que assiste os vídeos, os vídeos até que tem uma boa visualização, mas são poucos inscritos. Inscreva-se, não paga nada e você está nos ajudando a ter mais inscritos e mais visualizações. Aproveite, inscreva-se, tem um sininho aí, ative para receber novos vídeos. Deixa aquele like positivo aí para nós. Se não gostou do vídeo, não tem problema. Deixe o dislike também e faça o seu comentário. Estou aguardando o seu comentário, valeu? E peço aquele salve. Aproveitar e deixar um salve aqui para o meu amigo Marcos, lá do Rio de Janeiro, que já está programando uma viagem para o Nordeste, precisamente para Urbano Santos, no estado do Maranhão. Em 2016, eu fiz um vídeo em Urbano Santos. Estava passeando em Barreirinhas. 2016 eu fiz. Passei em Luiz Correia, no Piauí, Parnaíba, no Piauí, Tutóia, Paulino Neves e Barreirinhas, no Maranhão. Amigos, eu estou chegando no final da Sandu Norte. Já chegando na Avenida Hélio Prates. Hélio Prates é a segunda avenida que faz a ligação Taguatinga-Ceilândia Centro.
A primeira avenida que faz ligação Taguatinga Centro é a Elmo Cerejo. Ela faz ligação Taguatinga Centro a Ceilândia Sul, Pessu, Guariroba. E a Avenida Hélio Prates, ela é o inverso, ela faz Taguatinga Norte a Ceilândia Centro e a cidade de Sol Nascente. Gás de cozinha no posto da Avenida Hélio Prates a R$ 90. O diesel S10 está R$ 5,95. Posto Brasília melhor. Amigos, Brasília está um canteiro de obra. Aonde você vai tem uma obra. O nome do nosso governador Ibanez Rocha é Ibanez Tapa Buraco. Ibanez das obras. Só perde para o antigo governador José Roberto Arruda, mas os dois tinham os mesmos secretário de obras, José Humberto. Esse trabalha. Avenida Hélio Prates. Caramba! Campeão é forte aqui, olha, na frente, querendo já. Caramba, cada uma aqui. Agora que ele deu seta, meu amigo, depois que entrou. Porque ele entrou aí. Eu olhando aqui para a câmera, quase que eu. Mas é assim mesmo. Vamos na paz. Paz no trânsito. Avenida Hélio Prates. Nas quadras. QNH. QNH4. Quem já morou na região de Taguatinga Norte aí, faça o seu comentário. Deixa aquele like e compartilhe com seu amigo. Fala, olha, eu vi o vídeo da quadras NH7 ao lado das CNH, galera, é o maior setor de oficinas e autopeças do Distrito Federal. Essa semana teve um grande incêndio em uma oficina. Queimou mais de 30 carros. O rapaz tinha 30 anos de loja e teve esse prejuízo. A maioria carro de clientes. Estou passando em frente ao setor de oficinas. Setor H Norte, do meu lado.
direito, do meu lado esquerdo são as QNJ. Ok? Esse vídeo ele vai ficar longo, galera. Vou dar uma pausazinha aqui e quando chegar na região de Ceilândia, porque eu estou na divisa já, em frente ao atacadista Forte. É Forte Atacadista. E o maior, o Shopping JK na M Norte. Valeu? Mais na frente ali no centro de Ceilândia, completo o vídeo. Ou faço outro vídeo, porque já tem uns 10 minutos esse aí. Eu acho aproximadamente 10 a 15 minutos, porque eu saí da feira dos importados 11h20. Valeu? Um abraço, deixe seu like, faça o seu comentário e deixa aquele salve aí para todos. Valeu?